Começou a manutenção da ponte São Raimundo na BR-116 em Governador Valadares. As atividades contemplam a revitalização dos guarda-corpos, dos passeios laterais e da estrutura. A previsão de conclusão é de até 60 dias, segundo a Ecorrio Minas, concessionária responsável pelo trecho. A ponte tem quase 500 metros de extensão. O fluxo diário é de uma média de 20 mil veículos, incluindo ciclistas que se aventuram em segurar em rabeira de caminhão. Perigo à vista. Quem passa pelo local vê uma equipe de trabalhadores instalando placas indicando o início das obras de revitalização. Condutores que trafegam pelo trecho todos os dias enfrentam congestionamento em horário de pico, que é um dos problemas a ser solucionado. Infelizmente, todo dia a gente perde muito tempo aqui para atravessar essa ponte. Vai agilizar bastante. Passa por aqui todos os dias? 4, 5 vezes por dia que eu moro aqui no São Raimundo. Então passa assim, pelo menos 5 vezes por dia. O dia inteiro aqui, toda hora você tem que ir na pedreira, passa aqui. Essa agonia aí, o dia todo aí, ó. Passou da hora já de sair do papel, né? Vamos ver se vai dar certo. A Ecorrio Minas, concessionária que administra 3 rodovias federais, dentre elas a 116, já colocou cones nos 2 passeios da ponte. O gerente de engenharia da empresa fala sobre o início dos trabalhos. Os serviços que a gente vai realizar, que a gente já está realizando, estão divididos basicamente em 3 etapas, né? Duas etapas funcionais que nós já iniciamos o trabalho. A primeira é a correção dos passeios, desses pontos onde a gente tem pequenos problemas localizados, né? A gente vai fazer também um tratamento em todo o guarda-corpo ao longo de toda a extensão da estrutura. E existe um serviço que é estrutural, que ele é feito por baixo da ponte. Essa vai ser a segunda etapa, né, que de fato vai ser um serviço de que os usuários vão passar. Não vão enxergar a gente trabalhando, porque a gente vai estar por baixo da estrutura fazendo a manutenção e alguns reforços. Serão quase 727 quilômetros de rodovias que ligam os estados do Rio de Janeiro e Minas Gerais que vão ser modernizados. Só em Governador Valadares, 44 quilômetros, incluindo este trecho da ponte do São Raimundo. Para a realização das obras, foram injetados 20 bilhões de reais. Segundo a concessionária, o local será sinalizado para dar mais segurança e fluidez ao tráfego na rodovia. A recomendação é que os condutores dirijam com bastante atenção. Durante o período das obras, será proibida a passagem de veículos com cargas excedentes. A previsão é de que as obras fiquem concluídas em até 60 dias. O importante é que o motorista ele preste atenção na sinalização, tanto o motorista, o pedestre, o ciclista. Preste atenção na sinalização, respeite os limites de velocidade para que a gente possa ter os serviços ocorrendo de maneira segura e prudente.